Salve, rapaziada, Web aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez vai ser reação análise de um compilation. Mas eu vou começar essa aqui, peça que deixa o seu like, a sua inscrição, porque todos os dias eu trago o quê? Três vídeos pra vocês. E esse aqui é qual? Terceiro. Terceiro, eita porra. Cuidado aí, oposição. Enfim, terceiro vídeo do dia. Deixa aquele like maroto, se inscreve. Já postei pra vocês aí uma batalha muito braba. E também já postei aí um compilation do Clipman. E agora esse compilation do Remus Completion. Onde tem duas crianças na thumbnail, velho. As crianças gostam de roubar a cena, né, velho? Nossa! Aliás, bora pra isso aqui. Veja também os vídeos do Ana Pink. Amanhã tem Ana Pink, inclusive, hein? Bora. Os flows dos moleques. Quer dizer, mulher não tem flow. Adulto não tem flow. Aí, ó, racista, o cara do Rimas Compilation, hein? Tá foda. Trichu. Minha frente, onde você chora, é duas barras de campeão e duas barras pros trouxa ir embora. Deixa pro Croy, porque ele tá rimando, já esse mano trava ele e amarela. Cê tá com uma cruz no peito, tem muita dívida e pouca promessa. Não falou nada, então fiz conversa, eu passo pro meu mano pra crença. Aqui o fim é triste, meu mano, você tá em Rome com um pouco cedo. Salve Barreto, sabe que tu não é do quê? Tô de let's go, primeiro cê dá o salve pro Barreto e depois você devolve esse flow. Quando eu rimo, demorou, você é muralha imbatível, me interessa. Ainda bem que cê é imbatível, porque só uma impossível me interessa. Calma aí, que ele precisa copiar alguém pra ganhar uma briga. Além do flow forçado e olhar pra plateia, ele ainda faz a presença de lagartixa. Eu nem queria rimar, passou a bola pro meu mano, tipo Pelé, é só eu jogar. Então olha pro outro, mano, sabe, tá louco, por isso agora se esqueça. Falou que ia ser campeão no primeiro round, vou abaixar tua cabeça. Vai pisar na minha costela, mano, a rima não é cua. Pisar na costela, levanto e faço do engolir ele igual rock balcão. E o Breno sim. Criança rima muito. Ó, o Boca 09 aí, ó. Você nunca passou a visão, cu só incompleto. Porque rimando cê vai pro chão, rimando prospera. Porque eu sei que rimando tá outro, salvou de Barreto. Cê não vem do gueto, Barreto é girassol, eu giro o pescoço. Você vira, fica do nada, cê pega a parada, porque cê sumiu. Como se fosse piada. Moleque fez até caco, mano. Matou toda sexta. Vim aqui pra matar rato na batata, Timão e Pumba. Achou errado, otário. Ah, o Boca 09 aí, amassa. Esquentando ideia, hoje é de dentro pra fora. Ai, desculpa aí, Tênia. Se prepare pro cuecão, ladrão. Fica, você já vai pro chão. Porque rimando na batalha, você tá por um triz. A minha mãe é tipo uma heroína, que eu sou viciado em fazer ela feliz. Só foi pelo. Corajoso. É só levada veneno na base. Eu tô pisando na cabeça de cobra. Você não tem rima, você nem MC. Eu fiz levada de Santana, Tucuruvi, pisando na cabeça da Sasuguri. Segurou a caixa, bate. Você sabe que cê vai fuder. Brick speed, de drill, você foi imbecil. Rap não soube fazer, então dropa. Idiota, você sabe que eu rimo a beça. Até porque já faz cotas que eu prometi pra mim mesmo. Não sou profecia, eu sou promessa. Vai na música no menor do... Mas se a batida tá aqui, o Croy vai ser atropelado. Mas se acelerar demais, o teu carro tá amassado. Vai ser da casa, meu filho, então território mapeado. Então pega mais uma. Acostuma. Por quê? Sua levada eu não vi alguma.
Derek, caralho, cê não é porra nenhuma. Então toma soco tanto que você se acostume, pega rama, tá na disciplina. Tipo Akuma, eu ensinei esse rio a fazer rir. Levanta um, depois é guilhotina. Porque nós vai cortar e se não quiser nós vai passar por cima. Então abaixa tua narina. Que é melhor você não cantar de galo, se escane igual galinha. Arrogância maior que as muralhas da China. Mas não é maior do que o Gokan, cê sempre usando minhas linhas. Demorou, então faz a... Fica Bahia, então eu prefiro ficar suave. Porque o Xamu tá contra mim, com certeza ele já bateu na trave. Se eu vou te bater no Fortaleza, você não pega, sei que o menor é que tá em campo. Enquanto o Xamu é um idiota, tá me olhando lá do banco. Tá em campo com a matriversa, você, seu juiz, trouxe o cartão vermelho. Você tá expulso contra mim. Você quer falar que eu bati na trave, mas eu digo let's go. Porque eu sou jogador, tu sabe que jogador caro é certo na trave, mano, antes de fazer o gol. Juiz, tá infeliz, porque Não adianta nada se tá referência, se falta essência, hein, negão, eles tão tudo na torcida. Vem você, meu tempo, só vai tomar porrada. Eu sei que sou um pai, vitamina sua visada. Cê me entendeu? Você é um ciclano, só pensar arrombado. O magão não corre mais que uma magrela. Tá querendo perder? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois do meu delineado. Depois do flow, já que esses mano atacou, foi mal decorado. Será que tu consegue tirar algo da mente sem parecer um argumento forçado? Eu tô lembrando dele no estadual, a maior vergonha desse nosso estado. Deixa que eu faça o verso assim. A gente lembra do que falar, mas se atacar direto acaba o rim. E aí, por que não tá olhando no meu olho, parceiro, isso é medo de mim? Ei, não, gente, que era o quebrada, porque você nem cara, é o medo de mim. Vou te bater fazendo a rima rara. Não, eu não vou bater porque MC nojento é só tapa na cara. E eu continuo, tipo levada do Sansara. É, mas você falou de quebrada, eu vou deixar tua cara do mesmo jeito. Esse round aí deu uma viajada, os dois. Todo foi bom. Só fica preso nessa mente, deixa que eu vou que nem uma mola. Mas a gente te quebrou, tipo o carro passando na escola. O que eu fiz pelo... Não fez nada, irmão, foi cortado. Tramontina, corte rápido. É, falei, e aí? E aí? Enterrar, irmão. Colocar sua cabeça debaixo da terra. Pica um avestruz, filho da puta. Mentira, igual eu te chamo. Moleque bom. Não, não tome efeito borboleta. Você não é xereta. Você tem 12 anos. Nunca nem viu uma. Ela fica velha, você faz companhia no assim. Uou, você falou que eu sou o Norbit no fim. Mas com certeza que na... Caralho, esse moleque é igual aí, ó. Dois bocas 09. Eu não sou o Norbit, eu sou gelado, então fica frio aí. Fica, ó, ó, ó. Mando bem, minha rima é um detalhe, porque você foi além, sabe por quê? Me mando, eu te mando pra lei, sou Norbit, pego a sua e você não pega nem quem. Tamborzão de chocolate, ó. Não falava essa. Nada a ver, pego na mão e ando de casal quando eu tô no caldeirão. E que eu tô improvisando enquanto eu beijo ela, o Galvinho só fica me olhando. Só que você vai ter que vir TV, como é que fatos. Você é o Hélio Pereira com essa porra, mas quem disse que está lá com você? Não desespero, você sabe que eu me regenero. Não é que eu sou passarinho, o que me se dá falava, Vitória, eu quero, quero. Pode deixar, que eu não por isso que eu rimo pra caralho. Essa carta já saiu do baralho. No fim das contas você é o corvo na sua frente. Cê tá com medo que eu não sou espantalho. Isso que você não consegue ser um chacota. Então agora você não é amigo. Um amigo de verdade não é pipoca. Alguém disse um é piroca. Alguém disse um arrombado na frente. Eu entendi que você é pipoca. Só que a pipoca não sube pra mente. Eu falei que eu sou espantalho. Eu não minto, só pinto. Eu passei tanto a visão que eles me chamaram de olhos famintos. Aí eu falo, ixi, tá comendo o olho dos outros, filho. De gancho. Faz ideia. Não consegue nem se copiar, nós vai ter nosso papel. Dois, o que me tulho vem e o que me deixa moel. Melhor você me entender que nós é tipo zango, se nós começa vai ter mel.
eu não erro tiro. Meu abelha, eu luto pela minha rainha. Flow, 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 é melhor você nem tentar, porque nem se copiar você vai ter as minhas linhas. Gay, gay, a mochila branca, mas desculpa, não é a mesma fita, sua mochilinha. Esse mano tentando tirar construção de onde não tinha, tipo no deserto tirar água se não tinha. Esse moleque domina. Real, é melhor teu cu na mão do que na cara. Ele falou de Bolsonaro, meu verso é de Uno. É que eu não vou votar no segundo turno. Mas mesmo assim, se você tentasse, tinha que virar, que essa fraude ele perde no segundo. Você fala que ia votar. Eita! É, destaque do vídeo, Chamuel e Lil V. Essa dupla aí é engraçado, mano. Que um deles eu sempre ganho e um deles eu sempre perco, né? Eu sempre perco pro Chamuel, mas sempre ganho pro Lil V. É o Ying Yang, né? Alguém assim mesmo. Enfim, nada a ver, tô só enchendo o saco. Mas o moleque é monstro. É, confesso que esse formato, assim, eu vou ser bem honesto. Eu sou o tipo de pessoa que é chata com esse tipo de coisa de flow. Porque eu acho que o flow é uma coisa que, desde que começou essa onda do flow assim, deu uma queda no nível das rimas, no meu entendimento, pelo menos. E uma coisa que sempre teve em batalha de rima, mas desde ali de 2018, né? Eu comecei em 2017, eu consegui ver uma transição boa, né? 2017 não tinha tanto essa pegada do flow como tem hoje. E ali em 2018, começo de 2018, como, quando começou a aparecer os trap em batalha, fudeu, mano. Tipo assim, mudou muito. Foi um divisor de águas. Eu consegui ver bem a transição. É, as pessoas começaram a prezar muito mais o flow do que a rima em si. Tanto é que ali naquele momento, quem começou a se destacar muito foi o Freelipe, o próprio Jaya chegou um tempo depois, e mais alguns outros, enfim. E aí começou muito essa onda do flow. E tinha o Geek também, o Ghost. E o foda disso é que as pessoas começaram a se apegar muito mais no ritmo em si, né? O próprio flow. Mais do que você está dizendo, né? Isso talvez tinha se perdido porque antes a referência de flow era speed flow, né? A nossa referência de quem fazia um flow foda era quem falava rápido, né? Essa coisa de fazer assim, devagar, anistalfim, batendo, fazendo... Tá ligado? Esse bagulho assim, essas alternâncias. Isso é uma coisa que não tinha em batalha. Então quando apareceu, fudeu, mano. Você entendeu? Foda-se o que você está dizendo, mas se você estiver falando desse jeito, você merece meu voto. Que é exatamente o que aconteceu com o Speed Flow quando começou o Speed Flow há muito tempo atrás, né? Você via caras como o Nicolas Walter, o Mozart MZ, ou muitos outros também. Quando faziam Speed Flow, o bagulho era delírio, mano. Tinha alguns que faziam coisas coesas, mas grande parte não, mano. Então, o flow já é uma coisa que vem acontecendo há muito tempo, muitos anos, que a essência dele foi mudando ao decorrer dos tempos, mas o lance de ter flow em batalha começou a contabilizar mais do que você está dizendo. Então, se eu chegar e mandar uma super punchline com o flow normal, que é o flow básico, o ritmo do beat, às vezes vale menos do que o cara chega de início ao fim, falando coisas que são ruins assim, não tem sentido, ah, ok, assim, ah, vou comer seu rim, qualquer merda assim, tá ligado? Tipo, falando um bagulho bem chucro mesmo pra vocês entenderem. Mas imagina alguém com presença falando alguma merda assim, tipo, mano, bagulho da fatality, mano. É, claro que não é só isso, não estou falando que é o caso aqui nesse vídeo, mas eu vejo muito o flow se tornando, às vezes, mais importante do que a rima, e isso eu sempre vou achar um absurdo. Porque o flow é o ritmo que circunda a rima, né? É igual a gente pensar numa receita de bolo, né? O que que é o bolo? O gosto, o sabor do bolo, textura do bolo, é a rima. E o que que seria o flow no bolo? Seria a cobertura, seria o confete, você deixa mais bonito, mais apresentável, mas não é o principal, né? Não é o principal que tá ali, o principal é o conteúdo. É a mesma ideia, então eu nunca vou ser o cara que vai prezar mais flow do que rima. Entendo que é o que vende mais, é o que pega hype no TikTok, é o que pega mais view em batalha de rima, é o que faz às vezes ganhar um evento com uma plateia mais leiga, mas não pode ser o principal.
A partir do momento que virar o principal, a gente tá pegando toda a história de batalha jogando no lixo. De verdade. A gente não pode ter só ritmo. É ritmo e poesia. As coisas têm que caminhar juntas. Tá ligado? Eu sempre vou falar isso. Então assim, confesso que quando eu vejo um vídeo desse, poucas me chamam a atenção. Porque tem muita coisa aqui que é muito superficial, tá ligado? E eu entendo que às vezes chama atenção porque são modalidades novas, né? De se completar. Assim como o Speed Flow, quando surgiu, todo mundo ficava alucinado. Assim como hoje, o que tá pegando muito também, são as sonoplastias, né? Você fazer barulhos ali, né? Durante a rima, né? O cara tá rimando aqui. Sabe que eu faço o flow? Essas coisas assim, tá ligado? Né? Enfim, fazer barulhos, emitir sons, tá... Hoje em dia tá dando muito grito, né? O cara já... Os bagulho assim, tá ligado? Entendo, são coisas que vão acontecendo e pode ser que daqui a alguns anos a gente olhe pro mesmo jeito e fala, porra, mano, os caras fazendo sonoplastia em 2030, igual hoje em dia os caras falam, caralho, fazendo speed flow em 2022, e eu ainda acho o speed flow, quando você faz speed flow correto, né, com dicção, com o assunto, com conteúdo, é muito mais difícil que todos os outros flows atuais. Speed flow com conteúdo, com coesão, com dicção, tá ligado? É muito mais difícil do que o resto, tá ligado? Porque você basicamente... tá usando toda a argumentação que você usa normalmente, só que num período de tempo falando mais rápido, com o mesmo tamanho de rimas, tá ligado? Então, o speed flow, mano, ele é muito mais difícil quando você faz correto. Mas por que, que o speed flow foi banalizado aí por muito tempo? Porque o pessoal pega e fala, você tá ligado que o bagulho é muito louco porque eu faço um improviso nessa porra, você tá ligado que agora eu faço um improviso improvisando porque o bagulho é louco, sabe que eu sigo improvisando porque nessa fita, mano, agora eu vou te matando, até porque, mano, agora eu sigo improvisando, e é por isso que quando eu tô fazendo um improviso na batalha, mano, agora esse cara tá apanhado, porque ficou um lixo, entendeu? Mas também eu vejo do mesmo jeito esse speed flow bosta, quando o cara chega, você tá ligado, ou, oh, porque o bagulho é meu flow, tô batendo nesse bro, olha só quem te ensinou, ei, ou, oh, vai se fuder, irmão, você entendeu? Então eu sou chato mesmo, aí boa, é pra você falar porque você não faz, prefiro não fazer, prefiro ser um ultrapassado que desencaixa do beat do que fazer qualquer coisa que arranca grito. Eu penso assim, não estou dizendo ou atribuindo isso a nenhum dos meninos aqui do vídeo não, viu? Só estou fazendo essa reflexão porque o vídeo tem a ver com flow e lembrei disso, quis falar, entendeu? Enfim, mas os moleques aqui mandam muito, tanto o Derek, vulgo Boca 09, quanto Black Panther, Lil V, Samuel, Menor R, os menor é bom, mano, os menor é tudo bom. Eles, eu acho que eles sabem usar mais punchline. Não somente flow. Em alguns momentos eles usam só flow, mas porque também eles são, tem jogo de cintura. Mas eles não estão nesses casos bostas que eu falei, não. São os moleques que rima bem. Todos aí são monstros. Enfim. Mas é isso, vídeo legal. Se você não gostou das coisas que eu falei, comenta o que você não concordou, que nem um ser humano normal. Se você vier falar merda, vai tomar no olho do seu ânus, irmão. Só deixando uma coisa bem clara. Tudo que eu falo aqui, eu sempre vou ter que começar a repetir isso nos meus vídeos, né? Tudo que eu falo nos meus vídeos, eu falo baseado em um olhar crítico de quem quer ajudar a melhorar as coisas. E não dizendo como se eu fosse a voz da razão ou como se eu fizesse melhor. Né? Tem que falar, o boy fala, mas ele não faz o que ele fala. Não necessariamente eu vou conseguir fazer tudo aquilo que eu falo. Eu tento sempre aplicar boa parte das coisas que eu falo. Mas às vezes não dá. Porque apesar de existirem princípios, coisas que a gente analisa, que a gente constrói, antes de tudo isso, a gente não pode esquecer que batalha de rima é freestyle. Freestyle envolve emoção, envolve dia, envolve um milhão de fatores. Então, entendam isso. Um maior exemplo é o meu regional. Tava numa semana ótima, ganhei duas batalhas, tava rimando pra caralho. No meu regional, não fiquei nervoso, não temi o meu aniversário. Aniversário é foda, meu adversário. Não tinha problema com as coisas que ele argumentava pra mim. Só que na hora, não fluiu, não tava num dia bom, tá ligado? Então, batalha é isso. Fechou? Mas é isso, gente. Tem muito mais pra falar, não. Outros vídeos vão aparecer aí. Dá um like, inscreve no canal e me segue no Instagram, Bruno Baweb. Tamo junto. Satisfação e é nóis.